Olá, olá pessoal, tudo bem aí com vocês? Vocês estão estranhando de me ver aqui sozinho, mas eu não tô sozinho não, tem uma outra pessoa aí do outro lado da câmera, né? A Yaya tá aí, olha lá, ó. Aí, ó, fala oi Yaya pra galera aí. Oi, tudo bem? É a Yaya mesmo, tá, gente? Então a gente vai lançar aqui o primeiro vídeo de receita, depois do que? A gente teve mais de 3 pedidos, né? Eu fiz uma receita de uma vitamina de abacate e fez muito sucesso. Então depois de mais de 3 pessoas aí pedindo a receita, eu resolvi fazer uma outra receita minha, que eu tenho técnica também. São receitas para facilitar a sua vida, né? São coisas simples, mas com muita técnica. Então eu vou ajudar vocês aí no dia a dia, com esse caos, né, que é a cozinha. Hoje a gente vai começar com uma receita hoje, que é uma receita que todo mundo me pergunta como que eu faço tão bem, como fica tão bom, certo? E aí eu vou colocar o que aqui? Eu vou já botar uma indicação para você não esquecer qual é a receita. Pode ser que até você esqueça qual é a receita no decorrer do processo. Olha aí, pipoca. Como já dizia a filósofa Xuxa, pipoca. Hey, pipoca. Não? Deixei aqui para você não esquecer, porque no meio do caminho pode ser que você se perca, porque são muitos processos, né? É melhor você ter uma plaquinha para você mesmo. Porque é importante você mesmo ter a plaquinha para você e de repente até colocar na sua frente para você não esquecer o que você tá fazendo. O teleprompter. Coloca um teleprompter na sua frente passando direto. Pipoca, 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 pipoca. Você vai esquecer nunca mais o que você tá fazendo, né? Já vou mostrar para vocês o equipamento que a gente vai usar aqui, ó. Equipamento profissional, né? Pode ser que você não tenha em casa. Tenta comprar um que seja barato. Ou então improvisa, igual a gente tá fazendo. Isso é uma vasilha. Então, isso aqui tem que ser de vidro, né? Até que ser de vidro, senão vai derreter o negócio todo ali. Vocês vão entender por que tem que ser de vidro. Ó, mais uma vasilha que cabe dentro da outra, ó. Pra você saber qual é a medida que eu tô usando. É tudo muito calculado e numérico. Qual é o nome disso? É o famoso piruá. Agora, qual marca que você vai comprar? Aquela marca que vai estourar mais. Vai comprar uma pipoca que fica parada lá dentro sem estourar, sem fazer nada. Pipoca de qualidade. Olha bem agora o processo como é que é, hein? Olha o que vai lá pra dentro. Cobriu o interior dela. Não terminou ainda não, tem um monte de coisa, tá bom? Não vai ficando animadinho achando que vai comer pipoca não. Agora, vai demorar um pouco o processo. Daniel, tem óleo aqui na minha casa, eu vou usar? Você pode até ter, pode até comprar óleo se quiser, mas não vai usar a pipoca não, porque essa pipoca aqui ela é saborosa e amanteigada. Se você conhece uma pipoca, uma manteiga melhor do que essa, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Pode ser que interfira no meu processo aqui, né? Seguinte, galera, vou precisar de uma colher. Ah, Daniel, você vai encher de manteiga dentro da pipoca? Não vou encher de manteiga não, gente, ó, porque é uma receita até meio light. É isso aqui. Você vai ter que usar esse dedo para ajudar aqui, dando um empurrãozinho de leve. A intenção é que caísse mais no meio, mas não tem problema. A gente pode pegar isso aqui e o mesmo dedo que ajudou a descer, joga mais ela pro meio, tá vendo? Elas já estão ali no processo de comunicação que vai facilitar na hora do estouro, porque a pipoca precisa estar animada para estourar, ela precisa estar frenética, ela precisa já estar, ó. Ela tá na pipoca mesmo, né? Ah, Daniel, e o que você vai fazer com ele? Vai botar no fogão? Não é no fogão não, gente. Como é que eu vou botar um bol desse no fogão? Vai explodir esse negócio. Eu vou botar no micro-ondas, tá? Esse dedo aqui que tá sujo, lambe. Gente, pessoal, temos que tampar isso daqui, porque senão vai voar pipoca para tudo que é lado aqui. Você precisa vedar completamente a sua vasilha de vidro. Dobradura. Aqui, ó. Pronto, aí. Tem vários passos principais nesse processo. Esse daqui é um dos principais. É uma técnica milenar moderna. Todo esse processo da construção da pipoca já está envolvido com o sentimento que vem antes, né? A manteiga se relacionando com a pipoca lá dentro, que já estão lá dentro. Eu tô aqui falando com você, mas eles estão lá dentro também, mantendo um relacionamento ali já. Quando furar, tem que fazer o barulhinho, Daniel? Tem que fazer. Já vai despertar na pipoca lá dentro o barulho que ela vai fazer depois, para ela já entendendo qual é o futuro dela, qual é o destino dela. Caso você não saiba quantas pipocas que cada milho gera, você fica atento, bota um milho. Vamos agora com o nosso abril, vai acontecer uma mágica daqui a pouco. Bota na potência máxima, aí você vai ter que negociar com a empresa de energia aí da sua região para ver se você vai conseguir pagar essa conta, hein? Ó, e bota no 5. E aí você vai descansar, vai fazer alguma coisa, vai já preparando o Netflix, que é nada melhor do que assistir um filme comendo uma pipoquinha, né?
Eu não sei se vocês pensam a mesma coisa, mas eu sempre penso que o micro-ondas vai explodir. Se a pipoca parar de estourar, se ela demorar 2 segundos, de 1 segundo e meio a 2 segundos e meio de uma pipoca para outra e parar de estourar, aí você desliga antes do tempo, né? Conhece isso aqui? Talvez para você que não é um cozinheiro profissional, você não vai entender de nada e não vai saber o que eu tô fazendo. Não é um fantoche não, parece um fantoche, mas ele não tem nem olho aqui, ó. Como é que ele conseguiria enxergar? Isso aqui é um pegador. Pegador de coisas quentes. Por quê? Porque quando você meter a mão aqui, você vai se assustar com o calor que vai estar. Eu queria que vocês observassem que tem já uns milhos tentando fugir ali em cima, né? Outros milhos já escaparam antes da hora, ó. Aquele milho que não estava querendo participar da brincadeira já pulou fora logo no início. Olha como ficou o tamanho do buraco, hein? O buraco se expandiu completamente. Isso não acontece normalmente não, tá? Isso aqui foi um erro de cálculo, mas aí você tenta não errar esse cálculo, né? Ó, pode botar aqui. Eu percebi que o tempo foi um pouco além, tá? E eu acho que tem uma pipoquinha aqui que... Olha isso aqui. Não deu certo não, hein? Ó, mas isso aqui já estava previsto, tá, pessoal? Por que estava previsto? Porque eu queria mostrar pra vocês que o tempo que vocês têm que usar é menos do que o que eu sugeri, na verdade, entendeu? Mas se você quiser uma pipoca mais com sabor defumado, com uma coisa mais assim de queimadinho, você pode fazer desse jeito também. Você vai retirar completamente o plástico, com muito cuidado para não tomar uma queimadura de 3º grau aqui. Pegou a tigela. Algumas pipocas vão tentar sair aqui, ó. Você já vê que elas já estão preparadas para fazer o procedimento. É porque elas entendem o que elas têm que fazer, ó. Ó o que elas têm que fazer. Ó. Você viu que eu tô até tremendo um pouco, hein? Isso é emoção. E agora vem uma parte fundamental que é o tempero, né? Você vai temperar a sua pipoca. Tem gente comendo aqui, hein? Já tem gente retirando pipoca e comendo, porque é realmente muito agradável, né? Uma delícia. Essa pipoca, eu já vou informar pra vocês que ela fica macia, mas ela não deixa de ser crocante por causa disso não, tá? Não vamos botar muito, né? Olha a pressão arterial aí como é que vai ficar, hein? Você salpica o sal. Ah, tem que fazer o sal assim. Não tem que fazer sal assim não, porque é pipoca, não é carne, tá? Não coloco mais do que isso, tem gente que coloca mais, você vai botar a gosto, mas aí você vai ter que considerar a sua saúde aí, né? Vai ver o que é melhor pra você. Ah, vai colocar fundo? Não, isso aqui é um pouco mais rústica, mas não deixa de ser gourmet. Porque a gente vai usar aqui, tem uma surpresa pra vocês. Olha isso aqui, ó. Tadã! Queijo Barato do dia. Queijo barato e ralado. Além de ser barato, ele é ralado. Olha aí, ó. Deixa despejar o sal, porque ele tá querendo também fazer parte dessa turminha feliz. Vamos experimentar? Hein? Você quer experimentar? Quer que eu experimente? Por favor, né? Porque eu sou suspeito. Então, eu sei que o sabor já tá dá bom. uma pipoquinha aqui. Ó, 2 pipoquinhas. Você pode ver que é crocante, ó. E ela é macia também, né? É macia. Macia e crocante. Essa daqui é a pipoca artesanal de micro-ondas. Se você gostou, deixa o like, vai fazer a sua agora, já liga na TV o filminho que você quer ver, a série, e faz a sua pipoquinha. 5 minutos, 7 minutos, o que? 8 minutos para fazer uma pipoca dessa? 10 minutos. E é uma delícia, deixa eu comer aqui também. Enquanto eu vou comendo, você vai indo embora aí e deixando o like e se inscrevendo no canal, tá bom? Porque a gente tá viajando também, tem um monte de coisa, não é só receita não, hein, tá bom? Tchau, galera. Até mais.